Gurizada, hoje 4 de abril, 8 horas da manhã. Olha aí como é que está Caxias do Sul. 2 graus negativo em certas regiões, tá bom, gente? Amanheceu a nível da cidade 1 grau, a sensação térmica 5 graus negativo, que é o momento que eu estou agora aqui neste local. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Nós já estamos com sol no horizonte, 8 da manhã. E a situação é essa, a primeira geada do ano, mas muito gelo mesmo, gurizada. O trem aqui tá chique-trique de doer. O pessoal que não é acostumado com frio, pessoal principalmente da região norte e nordeste, se vir pra cá, gurizada, sofre muito realmente, tá bom? Então esse é o registro do Marca do Sul, 549-8150-2429. Para você se aquecer nesse inverno, gurizada, somente com uma boa lareira ou então um fogão campeiro. Lembrando que o João Faz Tudo trabalha em todo o Brasil. Gurizada, eu tô indo pro trabalho só para vocês terem uma ideia. Olha como é que eu estou aqui, olha meu para-brisa como é que está de gelo. Eu vou ligar agora aqui, ó, o limpador de para-brisa. Dá uma olhada aí. Tudo isso é gelo, gurizada. Chegou a trancar ali, ó. Um sai água, o outro congelou. Hoje eu consigo chegar até o trabalho, né, gente? Eu estou aqui a uns 300 metros, mais ou menos. Vamos devagarzinho aqui para ver se eu consigo chegar. Mas a minha visão é essa aí que você está vendo, ó. Então não precisa ir para a Europa para ver o gelo. Argentina, Uruguai. Vem para Caxias do Sul. Tá bom, gente? Vocês vão ver gelo também, com certeza. Tudo isso aqui é gelo, ó. Olha aí no para-brisa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aí, ó. Tá vendo? Que trancou esse puta merda aqui, ó. Não sai água, tanto de gelo que tem aí no para-brisa. Então, o pessoal gosta muito de ir pra outros lugares, né, pra ver gelo. Vem pra Caxias do Sul, gente. Isso é andando, hein? Agora já é 8h30 da manhã. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como é que tá o trem aqui, ó. Tudo isso é gelo no para-brisa. Se você botar água, você não anda. Tá feia a coisa, gurizada. Esse é o inverno da nossa querida Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul. Um abraço. Gurizada, eu vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer aquele isolamento lá em cima, ó, da viga de madeira baldrame, né, do assoalho, ou guia baldrame, como você queira chamá-la, tá bom? Vamos lá ver como é que é o procedimento correto para isolar ela. Então vamos lá, eu fiz aqui uma camada de reboco refratário por baixo dela, tá? Essa manta ela tem 5 centímetros de espessura. É uma lã de vidro térmica, justamente para isso aí, para isolamento de superfícies. Eu uso isso nos meus fogão campeiro, nos fornos. Então aqui eu fiz uma camada de 5 centímetros de reboco refratário. O que é reboco refratário, João Faz Tudo? Cimento, areia, açúcar, terra refratária, cimento e cola AC3, cal, alvenarite. Tá bom, gurizada? Isso é um reboco refratário que ele não fica resistente para pressão de peso, mas ele fica muito resistente para pressão de calor. Ele demora entre 8 a 10 dias para secar, fazer a cura. Justamente por isso, ele fica um reboco podre, mas ele fica muito resistente para calor então. Aqui não vai passar muita temperatura, mas sempre passa, né, gurizada? Não vamos arriscar a botar fogo aí na casa do nosso amigo, não. Então aqui, ó, eu fixei a primeira lã. Pode ver que eu fixei ela com pregos. Então agora eu vou chapar essa lã aqui, argamassa refratária. Vou deixar secar um pouco. Depois vou fazer outra camada de lã aqui. Aí eu vou estender ela mais pra cá, porque a parede vai vir aqui, ó. Mas eu vou estender ela até fora da parede, tá? Então eu vou fazer 2 demãos de lã de vidro para garantir o trem, tá? Para não ter problema de ter aí um acidente. Aqui, ó, outra coisa que eu quero mostrar para vocês. Sempre
a, a garganta junto com a chaminé, tá bom, gurizada? Olha aqui, ó. Olha o look. Então, aqui eu tenho a parede externa, tá? Essa é a parede externa. Aqui eu já coloquei a fiação para colocar uma tomada para TV. E é o seguinte, então, a parede externa não tem nada a ver com a chaminé da lareira. É um trem totalmente individual. Muitas pessoas pensam que a chaminé é uma só. Nada a ver, tá bom, meus amigos? Olha lá, ó. A chaminé da lareira, ela sempre fica interna. Essa parede externa é a parede da lareira. Não tem nada a ver, então, com a chaminé. Só para esclarecer. Quem faz o contrário faz errado. Tá bom, meus amigos? Cuide muito. Lembrando a você que quer construir ou reformar, tem pessoas que acham que eu não construo e não reformo. Faço também, tá bom, gente? Não é só esse estreio aí. Mas o pessoal agora com esse frio, tá chegando o inverno aí, quer fazer a sua lareira de canto ou frontal. João Faz Tudo, eu quero um forno bem campeiro com fogão a lenha. Faço também. João Faz Tudo, eu quero um kit 4, 5 e 1. Faço também. João Faz Tudo, eu tenho sonho em colocar minha pizzaria, ser o meu próprio patrão. Faço também. Qualquer lugar do Brasil. 54981502429. Toda despesa por minha conta, gurizada. Você só paga o trabalho feito. Forte abraço do Marca do Sul.